tarde, estamos com o Maurício Duval. Como é que vê o panorama dos touros na atualidade? Pois, considerando os tempos ditos de crise, em que é cada vez mais difícil ter dinheiro para coisas não prioritárias, naturalmente que a festa ressente-se disso, mas, repito, considerando isso, a festa de touros está num momento alto, na medida em que, fazendo todas as contas, sabemos que há cada vez mais aficionados, cada vez mais público, cada vez mais gente jovem dentro e fora das arenas, de maneira que a festa de touros está numa situação em que nós, os aficionados, temos de ser otimistas, esperar que as dificuldades se vençam e desapareçam e que cada vez o futuro seja mais risonho para esta tão querida manifestação cultural, tradicional, popular portuguesa. Muito, muito bem. Sr. Maurício, há quantos anos anda na vida dos touros e o motivo que o levou a entrar no mundo da tauromaquia? Bom, eu direi que cada um de nós pode dizer que não tem idade, como os toureiros, mas eu comecei com 4 anos a ir aos touros ao Campo Pequeno, acompanhando um tio, padrinho meu, que era acionista da Monumental de Lisboa. Como vê, já lá vão 50 e muitos anos que vou aos touros e me fiz aficionado. Não me fiz aficionado lendo livros, confesso essa minha peça, mas a vida não me proporcionou tempo de disponibilidade para grandes leituras, mas apenas para consultas fiz-me aficionado através dos ganadeiros, através dos touros, através dos toureiros, isto é, através do campo. Vivendo o lado prático da situação, decidi, digamos, assumir a condição de toureiro prático, de aficionado prático, melhor dizendo. Na altura até o falecido José Assis Palha, um grande senhor da festa, e também outro grande senhor, o Dr. Francisco Palha Botelho Neves, convidaram-me a integrar um grupo de aficionados práticos. Participei em muitas tentas no campo, em muitas tentas em praças de touros um pouco por todo o país, de maneira que desfrutei cada vez mais, cada dia que passava, e por isso mesmo, sobretudo, fui-me fazendo aficionado. Obviamente que também tive o meu percurso a nível de comunicação social. Um dia o saudoso José Fialho Gouveia, por sugestão do primeiro matador de touros, Diamantino Viseu, convidou-me a integrar os quadros da RTP para substituir o entretanto também já desaparecido e antigo bandarilheiro Sebastião Saraiva, que era o comentador, quer em programa, quer em transmissões, mas que por motivos de saúde não podia dar continuidade a esse trabalho. Fui eu que fui convidado, estreiei-me na Praça de Touros da Póvoa do Varzim, depois em 1979, depois em 1981 fiz a primeira série de programas da televisão, o Sombra Sol, e daí até hoje, mais recentemente, com passagens pela RTP Memória, tenho estado ligado à comunicação social taurina, ora com programas de touros na rádio, em termos de Rádio Renascença, depois de ter começado no extinto programa Sol e Touros, da antiga emissora nacional, já há uns anos para cá, na Rádio Iris FM, em Samora Correia, e portanto, olha, aqui estou, também escrevendo para o jornal Correio da Manhã, primeiro, inclusivamente, tendo uma página diária, quando era diretor o João Marcelino e que me convidou para esse desafio, e ultimamente com os textos de opinião que saem todos os sábados, e tendo constituído uma equipa, convidei com muita honra minha o Sr. João Aranha e o Sr. Joaquim Tapada, que são os cronistas críticos de espetáculos taurinos, e constituindo assim uma equipa humilde, que faz o que é possível e até em função do espaço que nos é dado, que não é muito, já foi mais, no Jornal Correio da Manhã. Muito bem. Sr. Maurício, esperamos que continue por muitos anos e boa sorte e obrigado. Convosco, o prazer de termos entre nós Maurício Duval. Confessar que há 47 anos comecei discretamente a viver Samora. Comecei a participar, imaginem, como aficionado prático, ainda muito jovem, nos tentadeiros da ganaderia Oliveira Irmãos.
E depois, faz sensivelmente agora 34 anos, que realizei com uma equipa da RTP um programa dedicado ao touro, com grande incidência na ganaderia de Oliveira Irmãos. Já lá vão 34 anos. Sempre de forma discreta, tenho vindo ao longo destes anos a viver as incidências de Samora, as suas características, as suas paixões, e acabei por desaguar numa paixão em Penavento. Os samorenses não levam a mal, eu sei que há aí umas rivalidades, mas estou muito feliz e há, vai para 4 anos que estou a residir em Benavente e estes versos se intitulam A Festa é Festa, e que é dedicada a todos quantos vivem dentro ou fora das praças de touros, dentro ou fora das arenas, no campo, por exemplo, a festa de touros, a tauromaquia. A festa é festa. Mais bonita que a corrida, seja noite, seja dia, mas quando o sol alumia, se há um touro praça a praça, logo a festa tem mais raça. Crescem logo as emoções, batem forte os corações, e na praça tão colorida há gente que se levanta com mil balés na garganta. A festa é festa, é tradição, e é com certeza bem portuguesa. São cavaleiros, são toureiros, são focados, são gente valente e nobre coração. Bravo é o touro na campina que domina, e é pelo campino amado. Rei da festa mais cantado, quando festa com alegria, faz da força poesia. É mistério, podem crer, cada touro, cada sina, na arena de sonho e sorte, a vida a jogar com a morte. A festa é festa, é tradição, e é com certeza bem portuguesa. São cavaleiros, são toureiros, são forcados, são gente valente e nobre coração. La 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 la, la todos. É festa, é festa, é tradição, e é com certeza bem portuguesa. São cavaleiros, são toureiros, são focados, gente valente e nobre coração. Permitam-me, antes de me retirar, posso ir para cá?